Obrigado pela nós. O jornal Agora é Sério, corre com nós ou corre de nós. Estamos aqui no bairro dos Camargos e olha só, mais um festival acontecendo aqui no bairro. Hoje a presença aqui ilustre do Teda, olha só. Rapaziada, o feio dos Pingueira, vereador Walter Camargo, e a presença ilustre, seja bem-vindo. Prazer. Simplício. É o homem. Grande jogador. Aqui, uma paixão do Walter. O Walter tá todo emocionado aí, que é São Paulino. A gente só quer que ele faça aquele golzinho aqui assim hoje, hein? Vamos. É, Simplício. Não, por favor. Tá aí a rapaziada. Teda, e aí, como que é, tá recebendo aí, nesse segundo festival dos Camargos, essa presença ilustre do Fábio Simplício? É, Igutão, boa tarde aí, bom dia, né? Bom, todos os internautas aí do Agora é Sério. Ah, cara, muito bacana, meu, ficar recebendo o Simplício aí, através do Feio aí que trouxe, juntamente com o Walter aí, o desejo dele. E o Fabinho, agradecer ele por ter atendido aí e ter vindo aqui prestigiar o evento aqui. Nossa, pra ver se qual os esportes em Juquitiba aí, pra gente poder dar um passo aí pra estar voltando aí. Legal, e o Teda tá com um projeto legal que a gente vai fazer numa outra oportunidade. Sim. Feio, e aí? E os Pingueiras? Cada vez mais sucesso, né, mano? Então, valeu, brigadão, um abração pra rapaziada, todo mundo, né, todo mundo Agora é Sério, valeu, parabéns pelo trabalho. E tamo junto, tamo firme, né, devagarzinho, passamos um pouquinho das fronteiras, né, indo jogar pra fora, devagarzinho, estamos conquistando nosso espaço. Legal, parabéns aí pelo trabalho de vocês nos Pingueiras, viu? Imagina, eu que agradeço. Legal. Vereador Walter, e aí, seu festival tá fraco não, hein, meu? Primeiro, agradecer a Deus, agradecer o Teda, Fábio Simplício, Feio, grande amigo, o pessoal que tá aqui também, né, representando esse torneio lindo aqui, né, acontecendo, o Zerinho, o veterano. Vamos pro Zé hoje. Ô, Fábio Simplício, uma honra, cara, de ver você aqui no bairro da Marga. Esse joguinho aqui vai ser bom hoje pra você. Vivo, o pessoal que quer ver o Fábio Simplício jogando, assim, muito pela televisão, né, mas pessoalmente esse é hoje aqui. Mas agradeço de coração. Muito legal. Vereador, tá. Você acha que uma atitude dessa, como a do Fábio, o cara que conquistou tudo aí na carreira dele, tá vindo aqui no bairro dos Camargos, um bairro tão humilde, é o exemplo para que o senhor seja humilde na sua legislatura? Eu falei com você na portada lá atrás, antes de ser nada, né? Hoje o vereador não é nada. Representar o povo, graças a Deus, estamos aí trabalhando, não é difícil o trabalho, é difícil, sim, mas estamos aí. Com vontade de vencer sempre, todo dia. Tá certo. Beleza? Fábio, seja bem-vindo aqui em Juquitiba, seja bem-vindo aos Camargos, entendeu? É um prazer enorme estar te recebendo aqui. A gente que é seu fã, te acompanhou muito pela televisão aí, entendeu? Seja bem-vindo aí, cara. Pra mim é uma honra, agradeço, né, o convite de você, do Teda, do vereador aqui, que a gente fica muito feliz de estar prestigiando, né, o esporte cada vez mais, independente da idade, acho que o esporte ele tá presente no nosso azul. Deixar também aqui um presente, né, da família Pingueiras. Aê! Parabéns! Obrigado. É isso aí. Valeu, bom festival pra vocês, valeu, hein? Valeu, então. Valeu.